E aí vai ser um cachorro. E aí vamos falar? Ah? E não, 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 não. E aí vamos fazer? Ah? E aí vamos fazer? Ah? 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 Fazer? Ninguém quer falar com ninguém. Quer fazer? Ah! Fazer? Ai, ai, ali o mal que ali o mal que aí, nha nha nha, binta binta, binta William mal que, muka do lai binta, binta mal que, binta binta, binta, ai.